céu! Olha, calçada no meio da rua. Mãe santa, Ronei, vamos voltar, Sim, vamos voltar. sim. Não adianta, tá louco? Destruiu água doce. Olha ali, olha o carro aqui, ó. Caraca, meu. Olha. Meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Olha. Meu Deus. Olha os fios, que perigo, os fios no chão, na Pelo rua, amor caído. de Deus, ó, poste, cruzeta de poste. Olha. Olha, quebrou vidro. Sim, olha aqui, ó. Olha aqui em cima, ó, Bê. Meu Deus do céu, vou dar meia volta aí. Sim. Nem vamos buscar o Arthur, não. Caraca. Olha lá. Meu Deus do céu, acabou com a cidade. Ali. Água doce não é tão firme, parece. Meu Deus do céu. Mas acho que é só até aqui, ó. Ó, parou. Olha aqui, olha, sei lá o que é uma Água placa. doce não é forte. Jesus Cristo. Destruiu a água doce, homem. Olha ali, ó, lá em cima, ó, as casas lá também tem ali em cima, ó. Olha ali, Pri. Olha aqui, ó, aquela casa de baixo, ó. Inteira destruída. Meu Deus. Pedra foi pouco pra nós. Meu Deus, vamos usar aqui ainda. Meu Deus do céu, que transtorno. Pensa se acontecer um cataduva. Olha a placa de cicobi, deixa eu endireitar ou coisa, entortar o coisa de cicobi ali. Lá também, né?